Só Mocho declara Leran Antimur preenche requisito at líder do partido Fretilin. Membro do Comitê Central Fretilin, José Agostinho Siqueira Somocho, ator declaração, né? Bem-vinda, participa do programa Grande Entrevista, o tema Impacto do Congresso Fretilin para a Política Nacional Timor-Leste e Estúdio 2, ZMTV Bebora Dili, segunda semana, né? Somocho atetem, general reformado Lerian Antimur, preenche requisito do perfil no Estatuto Partido União, onde lidera o Partido Fretilin. Tá russo. Ba quadro Sirahoto, ba secretário-geral, o presidente, para labele humilha general, né, da lei data. Temos preencher requisitos. Requisitos, se da NBE, está documentado. Documentado. E não é membro do Comitê Central, nem eleito. E a minha documentação, ho, nessa tofali, criação de CDF, deve representar. Somocho Atutan, razão apresenta General Lere e o Congresso Nacional da Lima Fretilinha, tamatuir hierarquia resistência. O Luqueda sabe quando atuba qual é a lusa ao Husu General Lere. Também, momento na base, as Forças Armadas, Frente Armada, nebe, durante 24 anos, e a Fretilina e Ruadir. Há uma carga entrega também. Figura lere, né, Laos figura ida, nebe, nessa comparo. Figura lere, nia ulu, eleito membro do Comitê Central. E a documentação, toma que nebe, Abambairua, se Dr. Marie, Dr. Luola precisa, se apresenta ba Sirnairua. Tuir perfil no Estatuto Partido Fretilinha, cidadão NB a tu candidata an, onde compete e a Congresso, onde sai presidente no secretário-geral partido, tem que Timor Oan, membro do Comitê Central Fretilin, no assume ou na função, órgão com a estrutura Fretilin, pelo menos Tina Lima. Leopoldina de Carvalho, Clementino Maia, GMN.